A fé é um elemento fundamental na vida de todo aquele que crê em Deus. Ela é a base sobre a qual construímos nosso relacionamento com Ele, e vivemos de acordo com seus propósitos. A Bíblia, em inúmeras passagens, nos mostra a importância de ter fé, e como essa fé é essencial para nossa esperança e força em Deus. Em Hebreus 11:1, lemos: Ora, a fé é a certeza daquilo que esperamos e a prova das coisas que não vemos. Esta definição de fé nos ajuda a entender que ela é mais do que uma simples crença. É uma confiança inabalável nas promessas de Deus, mesmo quando não podemos ver o resultado imediato. A fé é a certeza de que Deus está no controle e de que Ele cumprirá suas promessas em seu tempo perfeito. A fé é importante, porque ela é o meio pelo qual recebemos a salvação. Em Efésios 2, 8 e 9, Paulo escreve: Porque pela graça sois salvos, por meio da fé, e isto não vem de vós, é dom de Deus, não vem das obras, para que ninguém se glorie. Nossa salvação não é algo que podemos conquistar por nossos próprios méritos, mas é um presente de Deus que recebemos pela fé. Sem fé, não podemos agradar a Deus, como está escrito em Hebreus 11, 6. Ora, sem fé é impossível agradar a Deus, porque é necessário que aquele que se aproxima de Deus, creia que Ele existe e que é galardoador dos que o buscam. Além da salvação, a fé também nos dá a força necessária para enfrentar as adversidades da vida. Em Filipenses 4, 13, Paulo declara: Posso todas as coisas naquele que me fortalece. Esta confiança vem de saber que não importa quais desafios enfrentamos, Deus está conosco e nos dá a força para superar. A fé nos permite ver além das circunstâncias presentes e confiar que Deus está trabalhando em todas as coisas para o nosso bem, como Romanos 8, 28 nos assegura. E sabemos que todas as coisas contribuem juntamente para o bem daqueles que amam a Deus, daqueles que são chamados segundo o seu propósito. Nossa esperança também está enraizada na nossa fé em Deus. Em Jeremias 29, 11, Deus promete: Porque eu bem sei os pensamentos que penso de vós, diz o Senhor, pensamentos de paz, e não de mal, para vos dar um futuro e uma esperança. Esta promessa nos dá a certeza de que Deus tem planos bons para nós, mesmo quando não podemos ver o caminho à frente. A fé nos ajuda a esperar pacientemente pelas promessas de Deus, confiando que Ele cumprirá sua palavra. A fé é necessária também porque ela nos conecta ao poder de Deus. Em Marcos 11, 22 a 24, Jesus diz aos seus discípulos: Tende fé em Deus. Porque em verdade vos digo que qualquer que disser a este monte, ergue-te e lança-te no mar, e não duvidar em seu coração, mas crer que se fará aquilo que diz, tudo o que disser lhe será feito. Por isso vos digo que tudo o que pedirdes, orando, crede que o recebereis, e tê-lo-eis. Esta passagem nos ensina que a fé nos permite acessar o poder de Deus para realizar coisas extraordinárias. Não se trata de obter tudo o que desejamos, mas de alinhar nossos desejos com a vontade de Deus e confiar que Ele responderá nossas orações de acordo com seu propósito. Além disso, a fé nos oferece consolo e paz em tempos de dificuldade. Em João 14, 27, Jesus diz: Deixo-vos a paz, a minha paz vos dou, não vou-la dou como o mundo a dá. Não se turbe o vosso coração, nem se atemorize. A fé em Jesus nos dá uma paz que transcende todas as circunstâncias, uma paz que o mundo não pode oferecer. Mesmo nos momentos mais difíceis, podemos encontrar conforto na certeza de que Deus está conosco e nos sustentará. A Bíblia está repleta de exemplos de homens e mulheres que viveram pela fé e foram recompensados por sua confiança em Deus, como Abraão, que é frequentemente chamado de pai da fé. A fé de Abraão o levou a deixar tudo para seguir a direção de Deus, confiando que Ele cumpriria suas promessas. Outro exemplo é o de Moisés, que pela fé desafiou o poder do Egito e conduziu os israelitas à liberdade. A fé de Moisés o capacitou a enfrentar o impossível e a liderar seu povo para a liberdade, confiando no poder e na promessa de Deus. Em 2 Coríntios 5:7, Paulo afirma: Porque andamos por fé e não por vista. Esta caminhada pela fé significa confiar em Deus mesmo quando não podemos ver o caminho à frente. É viver de acordo com os princípios de Deus, mesmo quando o mundo ao nosso redor está em oposição. A fé nos mantém focados em Deus e em seus propósitos, guiando-nos em cada passo do caminho. Nossa fé em Jesus nos dá a esperança de sua volta e nos incentiva a viver de maneira que o agrade enquanto aguardamos aquele dia glorioso. É essa fé que nos sustenta e nos motiva a viver vidas santas e dedicadas a Deus, sabendo que Ele cumprirá suas promessas e nos levará para estar com Ele para sempre. Precisamos ter fé porque ela é a base de nossa salvação, nossa força em tempos de adversidade, nossa conexão com o poder de Deus, nosso consolo e paz, e nossa esperança para o futuro. A fé nos permite viver de acordo com os propósitos de Deus enquanto esperamos a gloriosa volta de Jesus. Ao nutrirmos nossa fé e confiarmos em Deus, encontramos a verdadeira esperança e força para enfrentar qualquer desafio que a vida possa nos apresentar. Que possamos sempre lembrar das palavras de Hebreus 11:1 e viver com a certeza das coisas que esperamos, e a prova das coisas que não vemos, confiando plenamente no poder e na promessa de Deus. Muito obrigada por ficar comigo até o final. Não se esqueça de compartilhar este vídeo e deixar o seu like, ele é muito importante, e ative as notificações, não perca as mensagens de bênção que Deus tem para a sua vida. Graça e paz, e que Deus te abençoe, em nome de Jesus.